sou apaixonada em bichinhos. Apaga a luz pra você ver o céu. Esse é seu quartinho. Muitas pessoas têm preconceito com a cor vermelha. Gente, é alegria, é luz, é amor. Bebê arco-íris é aquele bebê que vem depois da tempestade, depois do sofrimento, depois da perda, né? E olha cada detalhe, gente, bordado tudo perfeito.